Mãe terapia. Mãe terapia. Ai, mãe, meu joelho tá doendo. Eu só tô passando. Fumada. Fumada pra quê? Fadou. Melhora, não? Ah, mãe, não sei se melhora, não. Acabou de dizer que não dava na gente. Eu dava. Quando disse precisa. Que... Não, mas quando precisava, apanhava. Ah. Era a brincadeira dele, era com pipa. Quer ver? Mãe, não sei não, ele saiu por aí. Aí quando chegava era com o pé sanguentado, levando ponto. Dá mas trabalho. Quantas vezes com o pé cortado na banheira? Fazendo pipa. Eu não apanhei no banheiro? Apanhava. Com o pé cortado? Com o pé cortado e tudo. Pra quê que a senhora batia com o pé cortado? A fúria, né, Rani? Era a fúria.